Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre. Rita. Pessoal, o vídeo de hoje é mais um vídeo de exploração como vocês tanto gostam. Gente, mas aconteceu um problemaço aqui, né? Próximo aqui onde a gente tá. A gente foi gravar a casa, vocês vão ver aí. Tinha um homem lá com a lanterna, chegou com a lanterna. Isso. E encapuzado, né? E o negócio foi tenso. Resumindo, botou a gente pra correr, mas ficou. Eu acho que é um dos vídeos que eu mais passei medo até hoje. E eu, cara. E eu, né? Quero gravar mais aqui. Mas, mesmo. Graças a Deus, a gente tá bem. Se o vídeo aí foi pro ar, é que a gente tá vivo, né? Eu tinha até gravado a introdução lá dentro, mas decidi apagar pra avisar vocês que a gente tá bem. Desculpa a tremedeira, que eu tô tremendo de medo também até agora. Manuíta, aconteceu uma coisa com você também lá na hora que a gente tava fugindo. Verdade. Não conta não, perdi. Não vou contar. Não. Então, pessoal, é isso aí. Se vocês estão gostando, já deixa aquele like. Você que tá assistindo ainda não é inscrito no canal, se inscreva, vocês não vão se arrepender. Então, sem mais enrolações, bora passar medo. Bora. Manuíta. Não, cara. Ai, cacete. Ai, um bicho me picou aqui. Ficou um marimbondo ali, abelha. Quer ir pro hospital? Ali, abelha. Ali. Quer ir pro hospital? Hã? Quer ir pro hospital? Por quê? Ué, ele te mordeu. Manuíta, vamos lá, tá com medo? Lógico, cara. Você acha que eu não vou... Ih, mais uma abelha, mais uma abelha. Vamos sair daí. Caraca. Ei, Manuíta. Vamos gravar então rapidinho pra não rapar fora. Pessoal, a casa tá ali, ó. Vou ter que ir filmando um pouco o chão. Rapaz, dói demais. Muita coisa. Já tomou picado de abelha? Nunca. Não, já. Não? Já. Aí, pessoal, a casa, ó. Deixa eu ver se eu consigo tirar uma foto aqui. Pera aí, Manuíta. Pessoal, deixa eu ver se eu tiro uma foto aqui. Porque depois a gente pode até esquecer, né? A gente tá doido pra gravar e rapar fora. A gente saiu cedo de casa, pessoal. Só que anoiteceu, né? E a gente ainda não concluiu a missão. Rita, tu sabe como é que é esse lugar aqui, né? Quem conhecer esse lugar aqui vai saber. Então vamos dar uma olhada por fora primeiro e depois a gente entra. Isso aqui parece que era um canil. Eu tô com mau pressentimento, mano. Meio bravo, né? Hã? Meio bravo, né? É perigoso. Aqui é perigoso. Tu viu que aquela vez de dia... Botar lá pra correr. Ô, Ita, vamos ali atrás, vamos quieto. Ali atrás, naquela trajetória. Vamos lá pra ver se não tem ninguém por aí. Que aí a gente filma mais de boa. Escutou? Escutei. O mato, como é que cresceu? O mato, como é que cresceu, hein? Cresceu bastante. Ali é uma goiaba. Sinistro, né? Sinistro, velho. Pessoal, mais um videozinho à noite. Aí, arrancaram a varanda. Um videozinho noturno pra vocês também é bom, né? Fica perto de mim. Qualquer coisa você me chama. Aqui é aquela sala do veneno, lembra aqui, ó? Aparentemente tá tudo de boa, né? Pessoal, é bem noite ao céu, ó. Mano, confesso que eu tô com medo. Eu também tô, ué. Você acha que não? Você acha que eu tô com falante? Não, é nem bom falar muito. Quer pegar goiaba pro seu bichinho? Não. Quero. Quero melhor. Vai sair desse lugar. Tá doido, mano.
Rita, não tô à vontade. Também não. Cuidado com a cabeça aqui. Dá licença. Tem alguém aí? Oi, de casa. Não quero banheiro, pessoal. Caraca, olha o vaso, como é que ficou? Olha o vaso. Ficou. Pessoal, olha só os detalhes aqui do desse piso, que bonito. Caiu? Quase que eu caí. Esse banheiro aqui tá bem bonitinho, né? Pena isso aí. Tá assombrado aqui, mano. Tá, né? Tô. A gente já vai acabar e vambora. Aqui seria sala, ó. Pessoal, deixe nos comentários se vocês querem que a gente faça uma investigação no próximo vídeo. Aqui mesmo. Né, Wilder? É, tem um caso pro seu canal, né? Isso. Que tu não vai fazer mais, né? Pessoal, quem não conhece esse rapaz, ele é o Manuíta. Vai no canal dele que tá top, né? Escuta. Escuta aí. Wilder, peraí. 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 O que a gente vai fazer agora, mano? Espera aí, deixa eu apagar a lanterna. Apaga a lanterna, apaga a lanterna. Apaga a lanterna, mano. Não sai pelo de fora. Cara, tem que sair fora daqui, mano. Ó, vem pra cá. E agora, tia? E agora, mano? Pessoal, rapidinho, antes de continuar aqui para vocês poderem entender. Olha só, nesse momento, vocês acabaram de ver, eu apaguei a lanterna para a pessoa não ver onde que a gente estava. Então, o vídeo continuou, né? Eu fiquei segurando o celular, mas nem me preocupei com isso. Mas agora, na hora da edição, eu vi que está tudo escuro, né? Alguns momentos dá para ver alguma coisa, mas está praticamente tudo escuro. Mas tem, eu consigo apontar a lanterna pro cara, né? Eu achei que era uma outra coisa, apontei, deu para clarear, mas tem o áudio, né? Então eu vou deixar essa parte sem música, dá para escutar ele passando, o suposto homem meio doido aí, né? Então tô falando isso para vocês poderem entender, que vai ter vários momentos que vai ficar tudo escuro, porque o local tá bem escuro, tá? Depois eu e o Ita, a gente vai correr para um lugar que tem lâmpada da rua do poste, mas tem um muro que interrompe a gente, que nos impede de fugir, então fica um pouco mais claro, tá bom, pessoal? Então continue aí. O Ita, rápido. Machucou? Peraí, peraí. Eu vou apagar aqui, ó. Já apaguei. Entra agora, aqui, entra aqui. E agora? E agora, mano? Tá machucado? Ai, um pouco, velho. E agora? Agora não tem que ficar em silêncio. Fica em silêncio. Tá gravando ainda, cara? Escutando. Estou.
descer devagar. Vamos descer devagar. Machucou. Machucou? Só um pouquinho, mas tá tranquilo. Eu vou filmar. Vai ligar a lanterna? Não. Só que eu não tô chegando nada. Vai ter que ligar então, né? É, mas só que ele tava com a lanterna, eu vi ele. Mas como é que a gente vai fazer, mano? Ele tá ali, ó. Tá ali? Eu vou jogar a lanterna em cima, qualquer coisa. Joga, a gente sai vazado, mano. Pera aí. Deixa eu dar um zoom. Oba! Nós estamos gravando o vídeo, mano. O Ito tá aqui? Doideira, tu mano. Viu, Eta? E tá com o que na mão? Você tá com porrete, mano. Tá com porrete, mano. Misericórdia, meu Deus do céu. Mano, vamos vazar desse lugar aí. Mano. Eu sei, mas a saída é por lá. E agora? Você não vai voltar lá não, né, mano? Não voltar lá não, mas só que nós temos que sair por lá, ó. E agora? O que a gente vai fazer? Vamos subir mais um pouquinho pra ver ou se esconder aqui e esperar. Pessoal, a rua é ali, ó. Aqui, ó, a lâmpada do poste, ó. Olha lá, passou o carro. Esconder, né? Só que aqui, vê se tem como passar por aqui, ué. Ali não tem como, cara. A brechinha aqui ali, como é que vai passar ali? Então, a saída é lá em cima, lá, então, ó. A gente vai ter que dar um jeito de subir, mano. Mas como? Ai, minha mão, mano. Hein, Wito, se machucou? Aí, ali. Jeito ali. Nós estamos gravando o vídeo, irmão. Não vem não, vai tomar, hein? Vamos esconder pra ele, vamos esconder pra ele. Vamos subir. Tô pessoal, nós vamos sair aqui, eu vou dar uma pausa. Bom, Manuíta, quer falar alguma coisa? Rapaz, falar algo. Tô até sem palavra pra falar. Não tem nem... Pede, faz uma propaganda do seu canal. Pessoal, a única coisa que eu vou pedir é que vai lá no canal Em Busca de Lugares Abandonados, tá? Dá aquela força lá e ajuda lá, tá bom? Só o que eu tenho pra dizer. E agradecer a todos vocês, novos inscritos que foram, através do canal do Mano Alexandre e talvez até pela plataforma. Então, vamos descer, ó. Vamos. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa aquele like, se inscreva no canal e, se possível, compartilhe nas suas redes sociais, que dessa forma vocês vão estar nos ajudando. O Ita, nós não estamos protegidos ainda, sabe? Não, tá, não, tem que sair fora. Vamos sair fora, que a moto está lá embaixo, lá. E... mas, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Bom, pessoal, então, ficam todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Eu sou o Padre Céu, o meu Instagram é energia.curadora. Sou padre espiritualista e terapeuta holístico com conhecimento em magia multidimensional e diversas terapias energéticas. Se você precisa de uma limpeza espiritual, abertura de caminhos, banimento de energias densas, leitura de alma, limpeza de chakras, para uma melhora na saúde e nas finanças, me chame.
agende o seu atendimento online todos os dias, de 9 às 17 horas. Observação, eu não sou padre da Igreja Romana.